hoje tem pouca gente, viu? Tem tido cerca de 100 alunos. Que maravilha. É, nós estamos com alunos e professores, até o professor aí falando. Raina acabou de falar. Ô, Raina. Ela está fazendo o curso. Nós temos gente de 16 estados, Distrito Federal e Angola. Olha que legal. Tivemos 160 inscrições nas primeiras semanas, estavam tendo mais de 100 pessoas. Hoje, por enquanto, acho que o pessoal está um pouquinho atrasado. Vamos esperar um pouquinho que É, vai já é a chegar mais gente. sétima aula, né? Já é a sétima aula. Hoje é a sétima aula, né? Vocês vão Então. até o final desse mês, final de maio? Ah, não, final de maio Eu já. acho que tem. Olha, André, a gente não tem uma data precisa para terminar, né? Mas eu acho que mais umas 4 aulas, mais ou menos, a gente vai terminar a partir, digamos, a parte básica que é o que a ideia, né? A ideia é que seja um curso bem introdutório. Eu acho que com mais 3 ou 4 aulas, então talvez até o final da semana que vem, talvez mais uma aula, a gente já tenha toda a parte introdutória. O perfil é mais de gente ligada na graduação ou na pós-graduação? É bem variado. Tem bastante gente de pós-graduação, mas tem gente de graduação, tem gente de mestrado, doutorado e tem alguns doutores também. Então é bem variado. Tem bastante gente da química também, alguns engenheiros, mas a maioria são físicos. E tem gente do pessoal todo. Tem uma galera grande do Mato Grosso. Tem gente de todos os lugares do Brasil, como eu falei, 16 estados e Distrito Federal e Angola. Tem um aluno, eu não sei se ele está participando, você tá aí, eu esqueci o nome do. Tem um aluno de Angola, de graduação, que ele até falou comigo que ele tem interesse de fazer o exame unificado. Quem sabe vai ser nosso futuro aluno na UF. Unificado já é agora, né? Na semana que vem. Unificado era para ser no final de abril, mas Mas foi é agora, cancelado. né? Tem Já quase certeza. foi? Já saiu a data? Já saiu, acho que é semana que vem. Tem Deve quase ter certeza. dado. O José Diego está falando que é dia primeiro. Eles É. devem saber melhor que a gente, obviamente, né? Dia primeiro é segunda que vem. Essa Muito página legal. aqui está. Esse exame vai ser. Esse exame vai ser muito complicado, porque essa questão de ser tudo à distância dificultou muito. Vai ser muito complicado. Estou Vamos vendo ver. aqui na página, realmente, dia 1º de junho. Era para ser 1º de abril, eles passaram para 1º de junho. É isso, pessoal. Vocês que devem estar fazendo, né? Isso mesmo, né, José? Então, depois que fizerem, lembre-se da UF como um possível lugar para vocês fazerem um mestrado ou doutorado. Ou um pós-doc, né? Temos também Ah, várias. eu não sei se você fez, Pedro, mas eu também foi pena, não, nem pensei nisso. Mas em algum momento você pode fazer. De repente, passar alguns slides da UF, da Estudos de Eu Física, como é que falei um é. pouquinho na primeira aula. Na primeira aula eu falei brevemente. Aí falei, né? Eu falei o que é realmente importante, né? Que nós temos as praias mais lindas do Brasil. Eu estou brincando. Eu mostrei o nosso site, né? Que lá tem todas as áreas. E falei um pouco também da cidade, claro, que é um atrativo, por que não, né? Niterói é um grande atrativo. Eu e o Márcio viemos de fora e ficamos, né? Então, a Andréia sempre foi de Niterói, saiu e voltou.
voltou. Não quis ficar, É. saiu um pouquinho e voltou. Mas eu acho que a gente pode começar, já estamos aí com 80 pessoas. É, hoje, pessoal, antes de da gente voltar para a continuidade do nosso curso, a professora Andréia Latigê vai falar um pouquinho. A professora Andréia é professora titular do Instituto de Física da UF também. Além disso, ela trabalha como pró-reitora de pesquisa, pós-graduação e inovação da nossa universidade. Eu tenho certeza que muitos de vocês já devem conhecê-la, mas para quem não conhece, ela é uma das pesquisadoras mais ativas na área de física teórica da matéria condensada. E lá no nosso grupo, ela já formou muitos estudantes, né, e que estão por aí, né, já em vários lugares, né, Andréia? Tanto no Brasil como fora do Brasil, né? E então ela vai falar um pouquinho sobre o trabalho de pesquisa dela, e é um momento muito oportuno, né? Porque daqui a pouquinho muitos de vocês vão fazer o unificado, ou agora, ou no final do ano, né? E a gente tá sempre atrás de novos alunos lá no nosso grupo. Andréia é sempre uma excelente opção para quem quiser no futuro fazer um mestrado, um doutorado, pessoal da UF quiser fazer uma iniciação científica, um pós-doc, etc. Uma colaboração também, né, para quem já é professor, já é pesquisador em outros, tem alguns professores de outros lugares fazendo curso, né, também é uma ótima pessoa para colaborar. Eu vou parar de elogiar, porque como eu adoro a Andréia, se deixar, eu fico elogiando ela até as 3 da tarde aqui. Então, vou passar a palavra para ela. Gente, olha só, é super um prazer muito grande estar aqui com vocês. É pena que eu não posso ver a carinha de todos vocês, né? Não é uma sala de aula, né? É uma experiência assim completamente diferente da experiência que a gente está acostumada como professor ao longo de tantos anos dando aula. Na verdade, eu estou já há mais de 30 anos que eu trabalho na Universidade Federal Fluminense, e é muito legal poder estar aqui num ambiente completamente inovador para mim, diante do computador. Mas, enfim, a ideia aqui é mais que mostrar um pouquinho das coisas que eu faço, mas de forma muito rápida. Eu não vou tomar o tempo de vocês, acho que vocês estão aqui para fazer o curso de DFT. Eu não trabalho com DFT, mas me senti muito à vontade para poder também tá falando aqui, porque afinal de contas eu já colaborei com o Pedro em trabalhos, ele fazendo a parte DFT e eu trabalhando na parte de tight bind, que é a técnica que eu uso na teoria de física da matéria condensada. E também com o próprio Márcio, que está dando aula aí para vocês também, que é um professor mais novo aqui no nosso instituto. Um dos trabalhos assim que a gente fez ano passado, a gente colaborou e foi uma interação muito boa dividir essas duas técnicas, né, que são muito usadas na física da matéria condensada, que é a técnica que vocês estão lidando aí no curso, o DFT, e a parte de modelação de tight bind. Continua sendo, tá sendo visualizado, Pedro? Tá sim, professora. Então tá bom, é porque eu não quero colocar na tela toda, porque eu prefiro ficar me olhando um pouquinho também aqui do lado, porque senão eu fico me sentindo que eu estou falando com as paredes e eu não quero isso, não. Então, só para mostrar um pouquinho assim das coisas que a gente faz e quão bom pode ser um casamento de tight bind com DFT. Eu só quero mostrar aqui para vocês que, basicamente, eu venho trabalhando com sistemas de carbono, basicamente com sistemas de muito baixa dimensionalidade. Na verdade, quando eu me meti a trabalhar com sistemas de carbono, eu comecei com os nanotubos de carbono. Foi nessa época, inclusive, que a gente fez um trabalho de colaboração grande com o Pedro. E a gente chamava aquele sistema de sistemas quase unidimensionais. Depois que o nanotubo foi aberto e virou aí o grafeno, né, que aí foi a descoberta do grafeno, e a gente começou a trabalhar com grafeno, eu tenho me dedicado muito mais a trabalhar com grafeno do que nanotubos de carbono.
E a gente tem feito uma série de trabalhos no grupo, tanto no grupo que eu faço parte, junto com o Pedro e o Márcio, e outros professores, né, o Caio, o Roberto Bechara, como também em outros sistemas, que não só o sistema de carbono, né? Mas eu iniciei com carbono, e agora é que eu estou tendendo a fazer outros trabalhos que não só com outros materiais bidimensionais, além dos materiais à base de carbono. Mas, essencialmente, se vocês olharem aqui essas figurinhas que eu estou mostrando aqui, a gente tem tentado modelar sistemas que apresentam, por exemplo, corrugações, que a gente costuma chamar isso aqui de um sistema de nanofibras corrugadas, ou então um sistema aqui que é uma perturbação também com um tipo de strain que a gente chama a base de um fold, né? E quase sempre esses sistemas a gente tem lidado com o grafeno como base, né? Mas além do grafeno, a gente tem trabalhado com sistemas que são chamados de grafite, tem trabalhado com sistemas de boro-nitreto, e agora a gente está discutindo um pouco outros tipos de redes, que a gente chama de redes topológicas, que estão ligadas com a gente está muito a fim de procurar propriedades eletrônicas particulares, que tem a ver com o aparecimento de bandas muito planas que a gente identifica nessa estrutura de banda eletrônica, tá? Mas o objeto de estudo nosso tem sido sempre fazer cálculos de propriedades eletrônicas e também propriedades de transporte. A gente está interessado tanto no transporte eletrônico quanto no transporte que a gente chama de propriedade termoelétrica, transporte térmico, né? E na medida do possível, a gente tem adotado outros tipos de mecanismo que nos possibilitem fazer algum tipo de distinção desse transporte, seja ele por dependência de spin, que é o que a gente chama de filtros de spin, transportes à base de filtros de spin, ou também à base de filtros de Vale, no, nos quais a gente consegue fazer uma separação, por exemplo, desses vales que a gente chama de vales K e vale K' nos materiais de carbono, tá? Só para vocês terem uma ideia de como é que essas técnicas que vocês estão aí lidando, elas são técnicas muito poderosas, elas dão uma descrição da estrutura eletrônica quase sempre muito mais rica do que os cálculos realizados com modelos tight-bind simples, porque, na verdade, os modelos tight-bind que eu e meus estudantes normalmente trabalhamos são modelos bastante simplificados. Mas em determinados materiais, essa descrição no tight-bind é bastante próxima dos resultados que nos interessam de técnicas do DFT. Então, só vou mostrar um exemplo aí, a gente compara nesse gráfico aí uma estrutura de banda do grafeno, né, no qual a gente vê os resultados em linha cheia, são os resultados de local density approximation, né, um mecanismo aí do DFT. E comparado com resultados de uma aproximação tight-bind, utilizando só átomos, ligação entre átomos primeiros vizinhos. E a gente pode ver claramente, né, que os resultados perto do nível de Fermi, os resultados são bastante semelhantes, né? Então, isso aí nos dá aí nos mostra, né, que a gente pode fazer determinados cálculos usando essa aproximação tight-bind. E esse casamento é rico porque a gente pode, a partir de cálculos DFT, obter uma série de parâmetros, fazer toda a parametrização dos nossos modelos empregando o tight-bind. Então, a gente faz aí descrições de sistemas tipo as nanofibras de carbono, essas nanofibras de carbono com strain, que eu mostrei aqui, estou mostrando aqui nessa figurinha. E a gente observa que a gente pode obter diferentes estruturas de banda, sejam elas que apresentam um comportamento metálico, que no caso das nanofibras zigue-zague, elas são provenientes de estados de borda, como também a manifestação de comportamentos semicondutores, com aparecimento de gap que ocorre com vários materiais semicondutores. Um assunto que a gente se dedicou e vem se dedicando ainda bastante dos nossos trabalhos tão focados na questão do strain, é que muitos trabalhos experimentais mostraram que o aparecimento de strain nesses materiais, seja via induzida
ou via mecanismos naturais, como na forma de crescimento, de quando você começa a crescer camadas de grafeno sobre determinados substratos, você pode, devido à impureza, gerar bolhas, né, que são esses bubbles que a gente está chamando aí, que formam essas protuberâncias nessas camadas de grafeno. E isso aí a gente interpreta, pode fazer uma interpretação matemática, usando modelos do contínuo, que funciona esse aparecimento, esse perfil aí, devido ao strain no material, ele funciona como se estivesse na presença, como se o material estivesse na presença de um pseudocampo, que é chamado pseudocampo magnético, né? E ele evidencia, que pode ser evidenciado assim, experimentalmente, no aparecimento de níveis de Landau, que também são chamados de pseudo-níveis de Landau, né? O comportamento é exatamente igual a presença de um campo magnético, né? E esses campos têm valores assim altíssimos, pode chegar a 300 tesla ou mais, mas isso nos garante que a gente está fazendo uma deformação mecânica no material, e obtendo uma resposta muito parecida com a aplicação de um campo magnético muito intenso. Então, tem uma série de grupos experimentais, tem até uma pesquisadora que a gente tem contato, que é o grupo da Eva Andrei, que é um grupo muito forte nessa área de propriedades eletrônicas e no manuseio desses materiais bidimensionais, tipo grafeno. Eles têm feito uns trabalhos muito bonitos, por exemplo, nessa figura aqui a gente vê que eles crescem, né, no laboratório deles, arrays, né, são conjuntos aí completamente ordenados, bem dispostos, que eles conseguem, com esse tipo de crescimento, depositar o grafeno sobre esse material aí, o NBSE2, eles conseguem gerar padrões ordenados, nos quais eles conseguem controlar a distância entre essas protuberâncias, esses aparecimentos do strain muito intenso, né? De tal forma que, ao manipular essas distâncias, você consegue gerar o aparecimento de bandas muito planas na estrutura eletrônica, que são essas bandas flat que aparecem nessas energias desse quadro de estrutura eletrônica que eu estou mostrando para vocês aí, que certamente é uma das estruturas que vocês, se não calcularam ainda, vão calcular nesse curso aí de DFT. Eu acho que agora vocês já estão nessa parte mais prática também, utilizando os pacotes, e que te dá uma informação muito poderosa do que está acontecendo com os materiais. Quer dizer, é quando a gente analisa a estrutura de banda que a gente tem como se fosse a assinatura, a impressão digital daquele seu material. Então, tem muita coisa que está sendo feita nesse sentido. E aí eu gosto também de mencionar esses resultados agora que a gente está particularmente interessado, que aí já é uma brincadeira a mais. A gente pode pensar assim, existem materiais que estão sendo sintetizados segundo essas estruturas cristalográficas aqui, né? Que a gente vê aqui uma disposição de átomos pretos e brancos, que podem ser diferentes materiais, de ferro com cobre, e materiais que realmente aparecem na natureza, eles podem ser sintetizados na natureza, e tem uma forma que a gente chama de forma de Kagomé Honeycomb, tá? Então, esse tipo de rede, se você leva em conta essas interações em vermelho que a gente está marcando aqui, eu gero uma estrutura de banda deste tipo aqui, no qual aquelas bandas flat que eu estava mencionando para vocês vão parar lá no fundo da banda de valência. E se eu desprezo essas interações vermelhas que estão aqui, eu vou ganhar uma banda flat que está exatamente no nível de Fermi, e essa rede aqui é chamada de rede de Lippe. Então, existe toda uma discussão de por que o aparecimento dessas bandas flat, qual é a origem dessas bandas flat, e elas, só para mencionar uma coisa muito importante que tem em relação a essas bandas flat, ela é responsável exatamente por esses mecanismos de supercondutividade que foram evidenciados no material de grafeno, de bicamadas de grafeno, há coisa de 2 anos atrás. Então, a gente tem trabalhado com uma série de sistemas, esse aqui é um sistema que a gente está particularmente interessado no momento. E eu aqui mostro para vocês, para fazer propaganda um pouquinho do grupo, né, das pessoas envolvidas aí nesses trabalhos, inclusive o Antônio é uma das pessoas que está fazendo aí o curso do Pedro, né? Ele, na verdade, já fez até uma iniciação, acho que ele fez um curso de DFT no ano passado, eu acho, mas está assistindo o curso aí, está super empolgado. Ele é um cara que trabalha com Tight Bind e está super empolgado em realmente poder ter poder saber fazer cálculos, né,
usando métodos mais de primeiros princípios, exatamente para enriquecer todo o poder de cálculo que ele tem e nos dá até informações que a gente certamente não ganha com os cálculos de Tite-Bind. Então, ele fez já um trabalhinho no qual ele, usando a aproximação Tite-Bind, ele fez cálculos de transporte num sistema tipo esse, que era uma nanofita com um nanotubo superposto. A gente pode dizer que é uma coisa idealizada, né? Mas a gente vê que existem muitos experimentos que podem simular, que podem ser simulados para essa situação em materiais realmente que são que podem ser feitos no laboratório. Tem o Lucas, que está terminando a iniciação científica dele, vai defender o TCC dele agora e está trabalhando com redes de grafeno. Isso aqui também são famílias muito parecidas com as redes de grafeno, né? São redes de carbono, mas que tem uma disposição dos átomos completamente diferente. Elas podem se cristalizar em diferentes formas. Essa aqui é só uma, que eu não me lembro se é alfa, beta ou gama, porque tem o nomezinho das famílias. E ele está fazendo cálculos de propriedades térmicas, transporte térmico nesse sistema. A Cristine foi uma aluna que vinha de mestrado, uma aluna do grupo, que ela trabalhou com sistemas também com propriedades de transporte térmico, e ela analisava, a gente fazia simulações como se a gente estivesse pendurando moléculas nessas nanofitas de carbono e preocupada em ver o que acontecia com o transporte elétrico e com o transporte térmico, à medida que você variava a distância entre essas moléculas penduradas, o tamanho da molécula, a natureza da molécula, enquanto que o Carlos, que defendeu, acho que ano passado, a coisa de 1 ano e meio, o doutorado dele, foi quando eu também fiz um trabalho, trabalhei com o Márcio, aqui do está dando curso para vocês. Nós fizemos um trabalho bastante interessante, acho que ele está aqui, em alguma transparência. A gente fez um trabalho que acabou saindo no Scientific Report, que era o quê? Era uma nanofita de carbono, no qual era um sistema híbrido, né? Era uma nanofita de grafeno intercalada aqui com material de nitreto de boro. Então, a gente analisava a possibilidade de fazer uma discussão matemática, um modelo teórico para tratar da estrutura eletrônica desses sistemas. Então, a gente sabia que existiam cálculos de DFT bastante razoáveis para descrever o sistema, e a gente tentou fazer uma modelagem Tite-Bind baseada na parametrização desses modelos DFT. Então, a gente fez um cálculo bastante bastante interessante, porque a gente adequou o problema a alguns potenciais que normalmente não são utilizados na aproximação Tite-Bind, potenciais de interface, e a gente conseguiu mostrar aí como a estrutura de banda, novamente, fazendo uma comparação com o DFT e com o Tite-Bind, como é que a gente podia fazer uma modelagem bastante próxima do que era observado do ponto de vista de cálculos de DFT. A gente também tem trabalhado com questões de simetria, que eu acho assim, isso aqui, na verdade, a gente pode pensar assim, a base disso aqui não é fazer análise de simetrias das minhas redes, mas o que era? A gente estava preocupada, em determinado momento, isso aqui foi uma colaboração que eu tenho com o pessoal da Espanha, a gente estava preocupada em fazer análise de transporte eletrônico, mas dependente de spin. Então, a gente queria saber se eu submetendo um elétron de um lado determinado do material com determinado spin, qual é a probabilidade de encontrar ele do outro lead, né, fazer o transporte, pegar ele aqui do lado direito do meu sistema condutor, com o spin que fosse com a mesma direção do elétron que estava incidindo, ou com o spin contrário. Com isso, a gente pode ver uma polarização, fazer uma medida da polarização de spin nesse tipo de transporte. E a gente mostrou num trabalho recente que, dependendo das simetrias envolvidas nesta parte condutora do problema, eu poderia já estimar, prever qual era a probabilidade de eu ter esse transporte com spin up, up, down, down, down e down up. Então, a gente podia ver qual era o grau de polarização desse sistema, dependendo das simetrias. A gente faz aqui uma tabelinha com todas as simetrias que a gente podia usar, simetria Myhre, de longitudinal, transversal, simetria de rotação, a questão do time reverse, uma série de simetrias para a gente poder analisar esses sistemas. E mais recentemente, a gente
usou esses resultados em termos de fazer essa análise dessas simetrias para tratar aquele problema que eu mostrei ali inicialmente, que seria a simulação de um sistema que fosse um sistema corrugado, uma nanofita de grafeno totalmente corrugada. E a modelagem que a gente faz aí é como se, devido a essa concavidade gerada pela corrugação dessa minha nanofita de grafeno, é como se eu tivesse provocando uma quebra de simetria do meu sistema, que poderia ser fabricada, né, ou induzida no sistema poderia ser descrita, fabricada, poderia ser descrita naquele meu sistema por o aparecimento de uma interação spin-órbita, mais do tipo raspa, não era spin-órbita intrínseca, mas uma spin-órbita de raspa que surge quando ocorre quebra de simetria do meu sistema. Então, a modelagem que a gente faz aqui, ela é bastante interessante, que a gente faz o quê? É como se, como eu tenho uma concavidade para cima, uma concavidade para baixo, uma concavidade para cima, eu posso simular isso como se eu estivesse na presença de um campo elétrico que gerasse essa interação spin-órbita, e esse campo elétrico tem direções contrárias para simular a concavidade de cima e de baixo dessa minha nanofita corrugada. E fazer esse tipo de procedimento é equivalente a você ter esses sistemas corrugados, né, que tem uma série de exemplos experimentais e também modelos teóricos que geram esses tipos de corrugações no seu sistema, né? E que pode também estar presente se você, esse tipo de tratamento também pode ser usado quando você tem uma nanofita de grafeno plana, mas que você coloca LIDs aqui com diferentes sinais, né? Com diferentes bias, bias positivo e bias negativo, então você também poderia descrever esse sistema com aquela mesma modelagem teórica ali apresentada. Então, esse tipo de tratamento é um tratamento que o pessoal também, com essas técnicas de DFT, estão sendo muito empregadas, que estão aí nesses códigos do Transiesta, do TRANSP, que são a parte não propriamente da estrutura eletrônica, mas da parte do transporte, que você também pode obter via toda a metodologia de DFT, mas que dentro do nosso formalismo ali de tight bind, a gente tem basicamente um Hamiltoniano tight bind, que inclui com os Hoppings aí de primeiros vizinhos, colocamos aí a interação spin-órbita que está dando esse efeito, esse aparecimento desse campo elétrico, e o que a gente faz é fazer cálculos de função de Green, usar um formalismo chamado formalismo de Landau, para obter essas propriedades de transporte. Então, basicamente, o que a gente obtém, eu não sei se tem alguma figurinha aqui, mas o que eu queria mostrar para vocês é uma coisa que é o que a gente calcula. São essas polarizações, está vendo? Essas polarizações que ocorrem perto do nível de Fermi, o Fermi está aqui em zero, aqui é energia, e a gente vê que aqui não tem polarização nenhuma. Essa polarização, desculpe que eu não mencionei, mas é alguma coisa, acho que eu arranquei fora o slide, mas aqui tem uma. Essa polarização é dada por essas variações da condutância com diferentes combinações de spin, né? O up-up, down-down, down-up e up-down. Então, esse balanço dessas propriedades de transporte dependentes de spin vão me dar uma medida do grau de polarização do meu sistema, então me dá uma resposta desse tipo aqui. E, obviamente, a gente faz uma série de estudos, que eu não vou entrar em detalhe aqui, dependendo se eu tenho combinações de sinais contrários de campo elétrico, né, que são caracterizados com efeito raspa positivo e negativo, ou de mesmo sinal, ou de sinais contrários, que podem ser feitos isso duas camadas, três camadas, vai depender do quantas corrugações eu vou ter no meu sistema. Então, é basicamente esse tipo de tratamento, né? Esse aqui seria só uma corrugação, duas corrugações, três corrugações, que poderiam estar representadas ou com essa ondulação, ou com a colocação de alguns LIDs no meu sistema. Eu queria só fazer aqui um paralelo, que vocês vejam só, isso aqui é um cálculo de tight bind, que eu calculei, usei meu Hamiltoniano tight bind, fiz o meu cálculo das minhas funções de Green, fiz o cálculo dessa polarização usando as condutâncias dependentes de spin, mas que eu posso fazer toda uma análise paralela para saber se as coisas estão funcionando com cálculos de DFT, no qual eu simulo a presença de um sistema ordenado, repito a minha célula, supercélula, com aquela
uma supercélula, que naquela supercélula tem um grau de impureza, mas quando eu repito essas supercélulas com uma determinada perturbação, com uma determinada presença de impurezas, eu gero um sistema completamente ordenado, né? Então, eu posso ganhar uma estrutura de banda e eu posso fazer um paralelo daquilo que eu estou esperando a partir do cálculo DFT, as físicas que agregam no entendimento daquele material. Então, aqui esse trabalho foi um trabalho que a gente recém teve ele aí aprovado, ele vai sair agora no CAPA, a gente ficou super contente com esse trabalho, porque além de ter toda essa previsão das propriedades de transporte dependentes de spin, essas previsões são feitas todas na base das simetrias de sistema, que a gente pode saber só analisando aquela parte condutora inicial. Então, só para finalizar, eu menciono aqui que a gente continua trabalhando também, fazendo cálculos com sistemas corrugados e sistemas com esse tipo de perturbações tipo fault. A gente consegue ver as perturbações na estrutura eletrônica quando a gente coloca essa figura tão pesada que ela custa muito para carregar. Mas a gente vê claramente o que ocorre quando você tem um sistema completamente plano, que é o caso da nanofita plana. Essa aqui é a minha nanofita já com uma corrugação dessa, uma única corrugação que a gente chama ela do tipo fault, e que a gente conseguiu, fazendo uma análise nesse primeiro trabalho aqui que a gente fez com essas nanofitas, fazer um filtro de Valle, analisar uma resposta em função da estrutura eletrônica desses sistemas. A gente foi capaz de fazer conhecer como é que está sendo dado o transporte naquele sistema e saber que o transporte, quando ele é feito pelos estados da borda, eles são provenientes de um vale daquele cone de tiro aqui do grafeno, e o transporte que vem mais perto do sistema fold, né, daquela região onde tem a perturbação da protuberante, ela é proveniente de outro vale. Então, isso aqui foi uma coisa bastante interessante. E a gente, adicionalmente, a gente colocou, modelou nesse sistema a presença de um campo externo aplicado. Quer dizer, a gente tem o sistema corrugado, já gera a presença de um pseudocampo magnético. Isso tem determinadas consequências de localização no sistema. Além desse pseudocampo magnético, a gente analisou a presença de um outro campo, mas dessa vez um campo magnético real, para ver como é que a gente ia ter a competição entre esses efeitos, uma deformação mecânica e um campo magnético aplicado, em termos das respostas desses eletrônicas e de transporte desse sistema. Então, claramente, a gente vê que o sistema sem nenhuma perturbação, um sistema que tem um estado de borda bem localizado aqui na região central, no nível de Fermi. Quando você entra no regime de quantum Hall, a gente vê o aparecimento de novas bandas flats devido à presença desse campo magnético. E aí a gente introduz a perturbação, que é o strain. Isso gera outros tipos de deformações naquelas bandas flats, que são as bandas flats devido à presença do campo magnético. E a gente pode fazer uma série de análises aí, onde é que está o estado localizado, se ele vem em determinado vetor de onda K, num K', num Kx. Então, a gente pode, a partir de uma série de propriedades físicas, poder identificar a origem, né, a natureza de vários dos estados eletrônicos interessantes que vão ser responsáveis pelo transporte nesse nosso sistema. E nesse trabalho a gente estava preocupado aí com o regime dado por esses dois comprimentos característicos, localização magnética e a localização devido à deformação. E a gente brincou aí que a gente gerou um tipo de trança, né, dos estados aqui, são é uma densidade de estados, que a gente consegue identificar quando ela vem de um vale K, quando ela vem de um vale K', e quer dizer, essa informação vermelha azul, ela está dando a resposta devido a um filtro de Valle do grafeno, enquanto que aqui a gente põe a intensidade do pseudocampo magnético na posição real do seu sistema. É como se a fita tivesse nessa, ela está perturbada nessa região aqui, ela está, essa aqui é a direção de confinamento da fita, e você vê o grau maior ou menor dessa intensidade do campo magnético.
Então, vocês vejam que a gente, com essas técnicas, esse casamento de duas técnicas, tanto da técnica de EFT quanto de Tight Mind, a gente consegue fazer uma série de análises, uma série de estudos. Eu aqui coloquei quase praticamente resultados só de sistemas de grafeno, fora aquele exemplo que eu dei lá do que envolve o boro nitreto, né? Mas basicamente materiais à base de carbono, de carbono, mas que a gente pode trabalhar uma série de materiais e, por enquanto, nosso interesse tem sido meio restrito a sistemas quase bidimensionais, que são materiais muito ricos e que são muito promissores do ponto de vista tecnológico, né? Então, aí tem o grupo, né? O grupo agora não só dos alunos envolvidos, mas o grupo que a gente tem colaborado lá em Ohio, que a Dayara é uma professora lá da UERJ, que é muito parceira nossa e tem ajudado aí na orientação dos alunos de iniciação e de mesmo de doutorado do grupo. A Eva, do grupo experimental que eu mencionei lá, que gera aquelas estruturas periódicas, né, de carbono. O grupo da Espanha, com quem fiz esses trabalhos aí de simetrias em sistemas com transporte dependente de spin. E tem uma colaboração forte também, muito antiga, no Chile, que a gente começou lá no passado com esses trabalhos de propriedade de transporte, que a gente mantém viva a colaboração até hoje. Então, quem tiver interesse, pode me procurar, pode procurar o grupo. A gente vai estar super feliz de vocês ficarem motivados em fazerem trabalhos aqui com a gente. E fora pessoas velhas, assim que nem eu, a gente tem um grupo muito novo também, tem o Márcio Mar Novo, tem o Reinaldo, tem o Fernando, tem uma série de bons professores aqui no Instituto que certamente vão ficar muito contentes se vocês ficarem atraídos pela física que a gente desenvolve aqui no Instituto. Então, obrigada aí pela atenção. E obrigado para o Pedro por me dar essa oportunidade de mostrar um pouquinho do que a gente está fazendo aí no grupo. Obrigado, Andréia. Então, eu queria abrir para pergunta, se alguém quiser fazer alguma pergunta. Pode passar. Foi uma pergunta rápida, pode até ligar o microfone e fazer. Se os preferir, pode ser pelo. A pergunta do Teldo. Pode falar, Teldo. Fala pelo microfone. Oi, Andréia, boa tarde, Oi. tudo bem? Bom te ver de novo. Legal. Minha pergunta é sobre as fitas heteroestruturadas. Você colocou grafeno e uma camada de molibdênio, se não me engano. Quando você faz isso, pensando num semicondutor. Peraí, as molibdênio, você está falando daquelas do que estão lá, que é do grupo da Eva, ou uma que eu realmente fiz cálculo teórico? Fez o cálculo teórico. Molibdênio é eu acho que é do grupo da Eva, eu acho. A minha pergunta é mais teórica. O método Tight Bind permite que se calcule o bend offset dessa heteroestrutura? Eu digo o seguinte: quando você junta essas fitas, você vai ter desalinhamento das bandas, né? Na região da interface. Mas Tem aí como. você no cálculo vai ter desalinhamento das bandas, lógico. Você vai ter, por exemplo, eu posso dar o exemplo do grafeno com hidreto com boro nitreto. O boro nitreto sozinho é um material completamente semicondutor com gap muito grande. O grafeno, dependendo se você pegar nanofita, pode ser metálica ou pode ser semicondutora. Quando você vai fazer os dois, o sistema corrugado, você vai ter que ter uma parametrização dos hoppings, né? Porque isso aí não vai sair nem, você vai ter que ganhar uma informação. Normalmente a gente procura aí as temperaturas de EFT para fazer esses cálculos, para obter esses hoppings de, por exemplo, o carbono vai estar ligado com boro, vai estar ligado com nitrogênio, além de ter o carbono ligado com o próprio carbono. Então, essa informação, normalmente, a gente pega da parametrização obtida de algum cálculo da EFT. Ou você pode propor modelinhos que te deem, em relação à distância, mas também você teria que saber, o quão perto esses átomos vão estar para poder propor algum tipo de modelagem do valor do Hopping em função da distância entre os átomos. Mas não sei se era exatamente esse tipo de pergunta que você estava querendo colocar, Théo. Na verdade, porque eu
Eu vi um trabalho parecido com relação aos alinhamentos das bandas, tipo 1, tipo 2, né? Quando você coloca os materiais bidimensionais crescido ao longo de uma direção. Só que os trabalhos que eu vi era tudo em DFT, né? E eles calculavam os band offsets, né? Dessas heteroestruturas. Aí minha dúvida era se o tight band também tem como calcular essas band offsets. Mas esses band-offs você vai ter com elas isoladas, né? Se eu estou entendendo exatamente o que você está falando, você tem, mas não, quer dizer, você sempre vai precisar de uma parametrização para você fazer esse casamento aí, porque você não vai obter esses valores diretamente do cálculo tight-band, porque você vai estar envolvendo aí uma série de, por exemplo, quando você coloca o tight-band, você vai ter que ter a intensidade dessas interações orbitais, se você vai fazer só com um tipo de orbital, porque esses cálculos que eu tenho feito são de um único orbital. Mas você, normalmente, dependendo do material, se for um material mais complexo do que o carbono, você vai ter que envolver vários orbitais para fazer esse tipo de cálculo, né? E isso aí tudo vai envolver resultados da literatura com essas parametrizações. Mas eu acho que dá para você, com esses ingredientes, obter isso que você está falando, desses cálculos, dessas bordas aí, né, de limite das bandas, né? Está separando aí as bandas de valência e bandas de condução. Mas a gente pode conversar. Acho que é melhor a gente se colocar exatamente as coisas que você tem lido, me manda um e-mail que a gente conversa. É, depois a gente troca mais conversas. Isso. Obrigado, Andréia. Ô, André, você consegue ver as perguntas aí no chat? Consigo. Tem o Theldo, aí tem mais quatro perguntas, se você quiser. Deixa eu ver, Teldo. É, o Theldo de baixo para cima é o quinto, aí tem os quatro últimos ali que perguntaram. Jovens, né? Professor André, é Bom, possível não controlar o efeito raspa mudando o número de corrugações? Controlar o efeito raspa exatamente, depende de como você fala o efeito raspa. Você vai controlar a resposta. E é interessante porque, na verdade, o valor da interação raspa é dada por aquele um parâmetro lá, lambda, que a gente tem, que vai depender do material. Esse é o mesmo. Agora, o que você vai fazer é ver se você aplica como se estivesse aplicando esse campo elétrico em mais estruturas, né, em mais pedacinhos, que nem eu coloquei ali naquele cálculo, ou se você vai colocar isso no, numa região única do seu sistema. Então, você, à medida que você vai modulando esse sinal do campo elétrico, ou o sinal do raspa, você vai poder ter respostas diferenciadas, sim. E você aqui até observa nesses nossos resultados que é uma direção toda de raspas positivas, intercaladas com região não raspas, vai te dar um efeito maior de polarização do que se você estiver intercalando os sinais. Ok? Posso passar para o Agmael? pode passar, André. Deixa eu ver. Professora Andréa, tem também um curso Tightmind similar a este DFT? Nós não preparamos ainda, não. Poderíamos até pensar nisso, ia ser uma coisa bem legal. Aí tem que ter parceiros, né? Mas vamos ver, vamos pensar no assunto. No nosso instituto, nós não nos organizamos. Prepara um com a Dayara. Isso, ia ser bem Pois legal. é. Depois o Alexandre pergunta aqui: um dos problemas do tight-bind é o ajuste dos parâmetros. Uma solução seria usar a parametrização tight-bind oriunda do Vanier 90. Conseguimos bons resultados no grupo do professor Fanial. A senhora já usou essa? Não, mas conheço. Eu conheço muito o professor Fanial. Faz tempo que eu não encontro com ele. Provavelmente o Alexandre é de Brasília, né? Porque o Fanial está em Brasília, não está? Se eu estou enganada, eu acho que não. Tá no É isso? NBR. E é interessante que eu não conheço a fundo essa parametrização Vanier, mas realmente isso é bem possível. E uma coisa muito interessante, Pedro, é que recentemente o Fanial viu algum seminário da Leonor Chico, que é uma das pessoas com quem eu colaboro, e ficou interessado pelo trabalho dela, entrou em contato com ela e ela fez uma parceria e eles publicaram um trabalho juntos agora. E eu acho que tem com essa parametrização aí oriunda do Vanier 90. Mas é legal você mencionar isso, Alexandre. Eu vou realmente dar uma olhada na literatura, ok?
Rones fez uma boa apresentação, o Grupo Forte fez pesquisa. Muito bom ver a pesquisa envolver. Parabéns. Obrigada, Rones. Acho que pergunta é isso. Não, tem mais aqui. O termo Oi, raspa Jorge. depende, Jorge. O termo raspa depende do campo elétrico aplicado, é Z, mas também é possível fazer com o campo X e Y. Não lembro se eu vi algum trabalho considerando essas direções. Olha só, na verdade, a gente considera isso, porque a maneira como você incorpora o efeito raspa, você vai dar a direção do seu campo elétrico. Ele pode estar aplicado em qualquer uma dessas três direções ou numa direção arbitrária. E isso vai gerar uma resposta de direção de spin nas três direções também, nessas três componentes. Então, a gente analisou, na verdade, a gente, nesses trabalhos todos que a gente vem fazendo em relação ao que a gente incorpora esse termo raspa, a gente leva em conta essas três orientações, a gente levou em conta essas três orientações, mas a gente viu que nesse caso das nanofitas de carbono, a direção em que você tem a polarização mais forte é a direção transversal de spin. Você coloca um campo elétrico perpendicular à nanofita. E a resposta de spin é na direção transversal. A gente calculou todas essas direções e todas essas combinações. Então, na verdade, a gente ficou colocando só os resultados na direção, numa, na direção, nessa direção particular, porque essa era a direção mais robusta. Mas você pode fazer isso nas três direções. E aí, por simetria, você mostra que em algumas delas o efeito é nulo, já que dá para fazer essa previsão também por análise de simetria. Mas foi bom você tocar nisso, eu realmente, mas como isso aqui era uma coisa muito sucinta, não ia entrar nesses detalhes, mas é verdade. A lista de trabalho com Leonor deu paper, sou um dos coautores. Ah, não foi usado o Vanir 90. Ah, legal, Alexandre. Aí eu queria ver a carinha do Alexandre. Como é que eu vou ver a carinha do Alexandre? Deixa ele aparecer aí no. Liga a Como é que. câmera aí, Alexandre. Ah, eu acho que eu conheço Alexandre, lógico que eu conheço Alexandre, acho que sim. Eu Legal. conheci, estive em Brasília lá 1 ou 2 anos atrás, ele estava lá, né, Alexandre? Sim, senhor professor. Eu não sei se a professora lembra, mas uma vez eu dei carona para ela para o hotel quando ela foi dar um seminário lá. Estou falando aqui, olhando sua cara, realmente eu me lembro, lógico que eu me lembro. Legal, legal te ver. O Obrigada aí. Jorge me perguntou a parte do raspa ali, ele é um dos coautores também, ele é o primeiro autor do paper, na verdade. Ah, é? Ah. Valeu, Nora. Obrigada. Ok. Então, André, muito obrigado, foi muito legal. Eu só fico frustrada porque quando o Pedro deu, só para falar para vocês, quando o Pedro falou que ele tinha tido essa iniciativa junto com o Marco e Márcio de fazer o curso no EDFT, eu falei assim, eu quero assistir. Porque, afinal de contas, eu já participei de tanta banca de EDFT, já li tanto, mas não sei meter a mão na massa para fazer nada. Eu falei assim, eu vou assistir. Só que eu não consegui. Não consegui e todo dia seguinte tem isso, tem aquilo outro, e eu não consegui assistir. Mas um dia ainda faço o curso de vocês. Tá lá no YouTube, é só assistir lá. Legal, então. Obrigada aí pela oportunidade, Pedro. Eu que Beijo para agradeço, André. Enriqueceu bastante o nosso curso aqui, né, pessoal? você. Beleza, obrigada. Bye, bye. Tchau. Ok. Ah, o Jorge, eu fui nosso aluno, né, Jorge? Agora eu lembrei de você. O Márcio, como é que a gente faz agora? Então, pode dar um intervalo agora e quando voltar faço a parte prática. Tá bom. Tá bom? Que aí é o que eu passei, eu vi que o pessoal tá Beleza. fazendo as contas e aí a gente. Tá ok. Tá bom? Então, vamos fazer o seguinte, pessoal. A gente volta 3 horas em ponto, tá bom? E hoje vai ter só a parte prática. Quinta-feira a gente volta a ter a parte teórica e parte prática daquela forma como foi quinta-feira passada, tá? Então, 3 em ponto a gente volta para a parte prática com o Márcio. Até daqui a pouquinho. Valeu, Andréia.
Tá dando para ver a minha tela aí, Pedro? Tá, tô vendo sim. Deixa eu só colocar para gravar aqui, aí você pode começar. Posso começar? Então tá, então essa é a segunda aula prática. Hoje a gente teve a apresentação da professora Andréia, então na quinta-feira a gente volta ao esquema antigo, onde tem uma aula teórica na primeira parte, aula prática na segunda. Então a gente tinha. Eu passei para vocês os scripts e os inputs para fazer o exemplo do silício. Peço até desculpa que eu demorei um pouquinho, porque eu fiquei meio preocupado com alguns detalhes do script, mas aí eu acho que no final funcionou. Eu acompanhei lá o grupo do WhatsApp e foi até interessante, que eu vi que a participação está bem intensa e tem até algumas pessoas que estão. Eu nem me deu trabalho de responder, porque eu vi que tem algumas pessoas que estão realmente ajudando bastante os outros, né? Tanto na parte da instalação do Linux como nos cálculos em si. Então, eu não vou falar nomes aqui, que eu certamente vou esquecer alguém, mas mesmo assim, obrigado aí, vocês estão fazendo uma interação bem legal lá e espero que a gente continue assim. E o que eu tinha proposto era testes iniciais de convergência, densidade de estados total e projetada, estrutura de bandas, parâmetro de rede, e o bulk módulos e o cálculo do VC-Relax. Esses dois últimos eu não coloquei ainda, eu vou colocar, eu preferia fazer essa parte primeiro, ver como é que tá, e depois a gente coloca esses outros dois que estão no final. A minha apresentação, assim, aqui vocês vão ver que não estão na ordem desses tópicos, mas é só para ficou mais, como é que eu vou dizer, do meu ponto de vista, acho que ficou melhor o entendimento dessa maneira. Então, eu vou colocar aqui só o input que eu tinha passado para vocês, basicamente tudo que eu falei na aula passada, as entradas nessa aula, a gente vai ter algumas outras coisas que eu vou introduzir que são necessárias para o que a gente vai fazer. Por exemplo, eu vou falar um pouquinho só, depois que eu passar a parte teórica, eu vou voltar nisso, de smearing, como usar, quando usar, e o número de bandas também que você coloca no cálculo, isso é uma coisa importante que eu não falei na aula passada, mas agora vai ficar bem, bem claro. E quando você determina que um cálculo está convergido, nesse exemplo, a gente vai se limitar a olhar para o convergente de energia total, o que é um fator, mas nem sempre é o que você está interessado. É mais interessante, às vezes, você olhar para a quantidade. Eu quero calcular uma energia de adsorção, eu quero calcular a energia de anisotropia magnética, o estado fundamental do sistema magnético. Então, assim, você olha para a energia que te interessa e vai convergindo os parâmetros. A gente vai fazer um exemplo desse também. Hoje a gente só vai olhar para a energia total e o que eu propus lá na aula é variar a energia de corte das expansões da função de onda e ver o que é que acontece com a energia total. Então eu coloquei um script, eu coloquei aqui só a parte inicial do script, onde eu vou variar a energia total de 10 a 80, acho que no de vocês lá eu botei um pouco menos, mas aqui no meu. E de 5 em 5. Então, simplesmente o que esse script faz é ele reescreve a energia de corte e automaticamente procura pelo valor da energia total. Aí o que a gente vê é que ela converge razoavelmente rápido, né? Esse que eu estou mostrando é para um conjunto de pontos K's 4 por 4 por 4. Eu vou entrar em mais detalhes nisso um pouquinho mais para frente. Então, você vê que a energia total converge razoavelmente rápido. Se eu aumentar o grid de pontos K, você vê que a curva é basicamente deslocada, né? Mas a convergência é bem similar. Nesse caso, você olhando assim, a gente pode dar uma sensação enganosa, porque como o primeiro ponto é muito maior que os outros, ele fica achatado. Então, o que eu fiz também foi calcular a diferença entre o passo seguinte e um passo anterior. Ou seja, eu pego a energia total do passo 1
e subtrai do passo zero, envolvendo como essa diferença vai se comportando com o valor da energia de corte. Então, nesse próximo slide, eu tenho o comportamento agora, a curva agora refletida em relação a zero, mas assim, e você vai vendo que essa diferença de energia vai diminuindo até que ela fica da base 10 a menos 8, dependendo do valor da energia de corte. Aí a pergunta é, onde eu paro, né? Então, assim, se você fizer um zoom aqui, você vê que, ó, repara que os meus valores dessa diferença de energia, eles estão em milielétronvolts, ou seja, 10 a menos 3. É bem pequeno, né? Então, vamos supor que eu queira uma convergência de 1 milielétronvolt na energia total, eu posso parar aí já pelo terceiro, quarto ponto, isso fica por volta de 30 Rydberg. Ou seja, a convergência depende do que você tá procurando. Tem uma coisa interessante, eu esqueci de colocar, depois eu vou incluir na próxima aula, tem o grupo do Nicola Marzari, ele pegou vários pseudopotenciais do conto expresso e compilou várias tabelas e gráficos para que você não precise fazer esse teste de convergência. Você vai lá, olha o pseudopotencial que você está usando e lá você consegue determinar qual a energia de corte que você deve usar. É bem interessante, porque tem até, inclusive, uns pseudopotenciais que você olha lá e você fala, esses eu não uso. Porque ou eles têm energia de corte muito grandes, ou eles não convergem nunca. Se eu esquecer na próxima aula, me lembra que eu incluo esse slide e mando essa referência. Vou colocar também no GitHub, que é muito interessante esse trabalho deles, que facilita muito essa etapa de determinação de que parâmetros usar. E aí você vê que eu fiz com dois tipos de ponto K, e aí o próximo teste que eu propus foi convergência também da energia total, agora com relação ao número de pontos K. E aí esse aqui, a curva muito similar, ela converge inclusive até mais rápido, e para a energia total, para algumas dezenas de pontos K, a gente já tem ela basicamente convergida. Se você olhar esse gráfico, ele na direita é a mesma coisa, eu botei um pedacinho do script lá, e ele vai alterando o número de pontos K para cada iteração. Então, se você olhar esse gráfico, ele no eixo X, ele tem número total de pontos K. Que para o último ponto ali é da ordem de 13 mil pontos K. Mas tem um número ali que é 413. Por quê? Esse esquema que o Pedro mencionou, do Monk-Ross-Pack, ele usa a simetria do teu sistema para reduzir o custo computacional da tua simulação. Ou seja, em princípio, eu coloquei, se não me engano, no último ponto é 24 ao cubo. Isso dá da ordem de 13 mil pontos K. Só que com as simetrias que o problema apresenta, você consegue sair de 13 mil pontos K para 413 pontos K. Por quê? Tem pontos K que são idênticos. O que você faz nesse caso? Você escolhe um deles, né, da irredutível de Brillouin e computa o peso daquele ponto K. Ou seja, quantos pontos K são... Então, aquela soma lá que o Pedro mostrou na aula teórica, a soma das densidades de estados em cada ponto K, agora ela não é uma soma pura, ela é uma soma onde tem peso que é levado em consideração, que é determinado pela simetria do teu problema. Então, só para ter uma ideia aqui, eu recortei a saída do cálculo, porque isso aqui, na versão que eu coloquei para vocês, isso não aparece, porque tem uma flag lá no início nesse bloco control, que ele diz o seguinte, verbosidade do cálculo. Se você não fala nada, ela fica como baixa. Ou seja, ele vai imprimir só o essencial no output. Se você escreve lá high, muda ela para high, ele vai escrever tudo no output. Inclusive as operações de simetria. Se você olhar aqui, lá no início do cálculo, ele tem, ó. Esse nosso sistema tem 48 operações de simetria com inversão. E com inversão, ele acha mais 24 adicionais de translação. E aí ele diz, ó, no primeiro aí tem identidade, o segundo é uma rotação de 180 graus no eixo 001. Aí ele vai nomeando todas elas. No final, ele dá até uma tabela das simetrias. Então, assim, esse é um ponto muito importante isso, né? Quanto mais simetria teu sistema tiver, mais barato computacionalmente vai ser o teu cálculo. Então, assim, tem uma... Aí o que isso implica?
Eu vou mostrar mais para frente. Tem duas flags que você pode desligar a simetria. Aí a pergunta fica, pô, para que, que eu vou desligar a simetria e gastar mais tempo e computação se eu posso fazer mais rápido? Então, assim, tem, depende do que você está olhando. Nós temos uma técnica, até alguém falou sobre o Vanier 90, onde você tira um Hamiltoniano tight binding. A gente faz uma coisa muito parecida, só que de uma maneira direta, a gente não tem, é uma projeção que a gente faz nos orbitais atômicos, e a gente só consegue fazer isso, até o momento, se a gente desligar toda a simetria do problema. Isso é um problema técnico, não é um problema intrínseco. A gente precisa entender como ler as funções de onda e as projeções de maneira apropriada que a gente quer, com a simetria ligada. Então, tem gente trabalhando nisso, mas isso é só um exemplo de por que você pode querer desligar a simetria. E a outra maneira, se você tem um sistema que tem muita desordem, tem um sistema amorfo, a gente recentemente fez um trabalho com o sistema amorfo e você não tem simetria nenhuma. Então, ou seja, o teu número de pontos K's é o quanto você colocou ali. Se eu botei 3 ao cubo, vai ser 3 ao cubo. Então, não tem simetria nenhuma para reduzir e melhorar a eficiência da tua simulação. Então, é bom ficar atento para essa questão de simetria. Aí aqui eu vou mostrar algumas coisas do input. Isso que eu falei. Esse cálculo aqui, que eu coloquei, ele, se eu não me engano, é 4 por 4 por 4, ou seja, 4 ao cubo. Em princípio, eu teria 64 pontos K para calcular, mas se você olhar aí o número de pontos K não equivalente, são 8. E do lado ali, ele tem essa tabela em coordenadas cartesianas e em coordenadas cristalinas, aí do lado tem ali WK igual, esse WK é o peso, ou seja, cada ponto com seu peso. Quando você for fazer aquele somatório, toda integração que você for fazer, esse peso tem que ser levado em consideração. Isso facilita brutalmente as contas que você for fazer. Por exemplo, se eu fosse fazer a conta com 13 mil pontos K diretamente, seria muito difícil, porque eu estou fazendo num notebook pessoal, né? Então, é bom ficar atento à simetria e sempre que puder escolher estruturas que tenham o máximo de simetria possível, que esse é o número de pontos K que ele fez o cálculo, ao invés dos 64 que deveria ser sem simetria. Aí, como eu falei, tem essas duas flags aqui. No-inv, que ele desliga a simetria de inversão, ou seja, K não pode mais ser batido em menos K, isso já reduz a simetria. E o outro é o no-sync, que ele desliga todas as simetrias. A lista de ponto K é completa, né? Então, ou seja, isso aumenta consideravelmente o custo computacional e ele até que no final dá umas dicas para que isso pode ser usado. Em dinâmica molecular, provavelmente, se você deixar a simetria, deve dar algum problema na hora de evoluir a supercélula. Eu não sou especialista, mas é o que eu estou inferindo, né, em dinâmica molecular. E cálculos para átomos isolados. Então, aí só, ainda nesse quesito dos pontos K, eu fiz uma essa coisa que eu falei, né? A curva preta, eu estou com a simetria ligada. A curva vermelha, eu desligo a simetria. Ou seja, eu saio de 400 para 13 mil, você vai vendo que o número de pontos K é brutal, o aumento nele, né? E aí, nessa mesma curva, eu fui para cada ponto desse, fui calculando, obtendo a memória utilizada. Eu não fiz a memória total, mas se vocês olharem na saída do ponto expresso, ele dá uma memória estimada, memória RAM estimada. Isso é importante porque quando você vai fazer cálculos com a capacidade de computação limitada, você tem que ficar atento a tudo isso, né? Então, eu vou ter a memória. Essa é a memória utilizada quando eu tenho a simetria, a curva preta, e quando eu desligo a simetria. Ou seja, rapidamente, é que esse é um sistema muito pequeno, 2 átomos por célula unitária, e o silício é um átomo leve também. Rapidamente, se for para um sistema maior, eu chego a memórias absurdamente grandes que provavelmente viabilizariam o cálculo dessa grandeza que me interessa. Então, assim, tem que ficar atento com essa coisa, a questão da memória, da simetria, para economizar computação e poder explorar sistemas maiores e o que você interessa. Então, essa foi a parte de convergência. Teria algumas outras coisas que a gente pode entrar em detalhes, mas eu prefiro fazer isso quando a gente for calcular uma grandeza. Por exemplo, aquele caso que eu falei do 2D magnético, a gente vai calcular a energia entre eles se alinhar ferromagneticamente, os dois ferros que tem na célula unitária,
e se alinhar antiferromagneticamente. Então, a gente vai fazer mais testes de convergência, mas aí olhando para a diferença de energia, que é a grandeza que me interessa, porque aí eu consigo saber se esse material, qual vai o ground state dele, qual vai ser a orientação magnética dele. Então, seguindo nisso, como eu falei, eu não estou na ordem daqueles tópicos que eu coloquei, a gente calcula o parâmetro de rede do silício usando o pseudopotencial. Aí eu coloquei três pseudopotenciais na pasta. Esse que é o Perdue-Zunger, que é um pseudopotencial LDA, e é ultra soft esse. E eu coloquei mais dois, PAW, um GGA e um outro LDA também. Aí eu só vou mostrar aqui esse e o GGA. Então, assim, aí se você quiser fazer o outro PAW GGA para comparar, fica à vontade. Então, eu vou mostrar esses resultados e vou mostrar também para o PAW GGA. Então, assim, o que você faz é que o meu script vai variando o parâmetro de rede, que é esse Azinho aí na figura da direita, e calculando a energia total. Então, ele traça essa curva, que lembra uma parábola, onde o mínimo dela vai me dar o parâmetro de rede teórico. E aí, se você ver, eu tenho ali um mínimo bonitinho, e aí eu tenho duas opções nesse caso. Uma coisa que é bem... Você pode fitar uma equação de estado ali, ou até um ajuste numérico e pegar o mínimo dela. Ou como o nosso sistema é pequeno, o que eu fiz foi na força bruta. Eu peguei agora esse mínimo que me deu na figura anterior e fiz mais uma variação bem pequena em torno dele, para obter o mínimo calculado, né? Então, isso me deu um parâmetro de rede de 10.21. Ah, desculpa, isso aí está errado. Não está em angstrom, não. Isso está em Bohr. Em angstrom está do lado. 5.40 angstrom. Então, esse é o meu parâmetro de rede teórico do LDA. E aí, isso o Pedro já tinha comentado, que a gente sabe que, em geral, existe uma coisa sistemática na aproximação LDA e na aproximação GGA. E a aproximação LDA subestima o parâmetro de rede, ou seja, ele é overbind, que a gente chama, e a aproximação GGA superestima o parâmetro de rede, ou seja, é underbind, o parâmetro fica maior. Em geral, você até 5% você é aceitável essa discrepância. No caso do silício, bate muito bem, é da ordem de 1%, até menos, se não me engano, por LDA. Então, assim, isso é sabido. Essa questão da diferença do parâmetro de rede é sistemática e conhecida. Então, ou seja, como eu estou fazendo LDA, esse parâmetro de rede ficou menor. Agora eu vou fazer o GGA, fiz a mesma coisa, uma curva inicial com uma espaçamento entre os pontos maior, e depois fiz uma curva mais detalhada em torno do mínimo da curva anterior. Mesma coisa, está errado ali, não é 10.33 angstrom, é 10.33 Bohr, que dá 5.47 angstrom, que é maior do que o parâmetro de rede do silício. O experimental é 5.43, algo nessa linha. Então, inclusive, essa coisa, como ela é conhecida e sistemática, você tem um paper muito interessante recentemente que usa isso para identificar materiais 2D. Porque se você pega o grafeno, por exemplo, a gente vai fazer isso. Quando você tem um material 2D, ou seja, um material que ele é em camadas, e essas camadas, a interação entre elas é fraca, do tipo Van der Waals, que a gente chama, o parâmetro de rede do... Ficou sem som, professor. Do NIST. O que eles fizeram? Eles usaram esse fato de o parâmetro de rede ser... Márcio, travou um pouquinho quando você estava falando do material bidimensional com... Tá, deixa eu tirar o minha imagem aqui também. Tá sem som, você tá falando? Tá sem som e sem imagem agora. Alô, alô. Agora voltou. Voltou, vou tirar minha imagem, que aí de repente fica melhor.
Tá, então, só voltando então ao material 2D. Então, eu falei dessa coisa do parâmetro de rede ser superestimado no GGA, é uma coisa conhecida. E para materiais 2D, isso se agrava. Em geral, é maior do que 5%. Em geral, não, mas assim, é sabido que para materiais Van der Waals, que você tem um material 2D, onde essa interação entre essas duas camadas, por exemplo, o grafeno, é tipo Van der Waals. Nesses casos, o GGA tem um superestima o parâmetro de rede mais que 5%. Então, o pessoal do NIST, esse grupo aqui, o que eles fizeram? Usando isso, eles foram numa. Eu vou falar também de uma coisa da base de dados de materiais. Eles foram na base de dados do Material Project, que calcula todos os materiais cristalográficos já caracterizados, caracterizados. Tem um conjunto de dados que é o ICSD, é uma base internacional de cristalografia. Eles pegaram todos esses materiais que são resultados experimentais e o Materials Project, que calcularam o parâmetro de rede teórico usando o DFT. Aí, posteriormente, o pessoal do NIST foi lá e fez o seguinte: comparou o parâmetro de rede teórico do Materials Project com o parâmetro de rede experimental. Se isso fosse maior do que 5%, ou igual, maior ou igual a 5%, eles falaram: ó, esse é um candidato a ser um material 2D. Por quê? Sei que materiais 2D são forças de Van der Waals fraca e o DFT não descreve bem elas. Então eles foram lá e fizeram isso. E é impressionante como eles acertaram, acho que da ordem de 95% de acerto de materiais 2D. Depois eles foram, esses que eles encontraram, eles calcularam explicitamente e viram que realmente eram materiais 2D. Porque a identificação dos materiais 2D tem vários algoritmos, eles usaram uma maneira muito esperta para poder bypassar esses algoritmos e calcular. A gente vai ver para o grafite, a gente vai calcular o parâmetro de rede GGA e vai calcular o parâmetro de GGA com correção. E a gente vai se deparar com esse tipo de coisa, que o parâmetro de rede teórico é maior do que esses 5%. E aí o que é curioso, como eu falei, em geral, né? Porque por alguma razão o LDA dá um resultado muito bom para o grafite, mas isso são cenas para o próximo capítulo, né? Então, aí, como eu disse, a gente calculou o parâmetro de rede e agora com esse parâmetro de rede a gente vai calcular a fibra de banda no material, tá? Mais uma vez, eu falei, botei lá três pseudopotenciais, eu vou calcular para dois aqui. Então, agora o que que vem de novo no cálculo da fibra de banda? Eu não coloquei aqui, mas lá no bloco control, você vai ter que o cálculo vai ser bands em vez de SF. Obviamente que você tem que fazer um cálculo SF antes, autoconsistente, ler o potencial desse cálculo para fazer o cálculo de bandas. E aí o que você tem aqui é o seguinte: essa aqui é uma coisa nova que não tinha nos outros inputs, que é o número de bandas que eu quero que o meu cálculo faça. Se você olhar no output do expresso de um cálculo SF, ele dá o número de bandas que ele dá, é o número de bandas de valência, no silício, no caso, que como o silício é um semicondutor. Ele só usa as bandas de valência no cálculo autoconsistente, tá? Então, quando você vai lá no input, se você olhar aqui, ó, número de estados de Conchain é basicamente o número de bandas que ele está fazendo o cálculo. Então, ele só tem quatro. Eu tenho quatro bandas de valência no silício. Então, ele só faz o cálculo com essas. Quando é um metal, ele usa 20% acima do número de bandas de valência, né? É 20. 20 ou 25, eu não tenho certeza, mas ele usa um pouquinho mais, porque para o metal você pode ter ocupação desses estados, então assim, você tem que ter bandas vazias ali. Agora, no caso do silício, não, ele só usa 4. Se eu fizesse o cálculo de banda com esse número, eu só teria só as bandas de valência. Então, ou seja, eu aqui aumentei para 8, eu tenho as bandas de valência e mais 4 bandas de condução. Aí, esse é o cálculo SF. E voltando aqui agora, o que eu faço? Eu vou dar o caminho onde eu vou calcular os autovalores no espaço recíproco. Então, esse caminho é o caminho de alta simetria. O Pedro deve ter mandado para vocês a referência, inclusive a que está aqui é do Curtarolo, um paper onde ele coloca todos esses caminhos para diversas estruturas de banda. E aí aqui você tem, eu fui de gama para x, de x para w, w para k. E agora, essa versão nova do ponto expresso, você simplesmente coloca o ponto, aí você diz o número de segmentos que você tem,
Aqui, ó, eu tenho 11 segmentos, gama para x, x para w, w para k e assim vai. E dá as coordenadas, no meu caso tem coordenadas cristalinas da rede recíproca, o gama é 000, x meio, 0,5 e assim vai. E dou o número de pontos entre cada segmento. Isso aqui é um ponto que eu quero comentar. Então, assim, aí você dá lá, você vê que eu coloquei 20 pontos entre cada segmento. Isso, em princípio, não está errado, mas se você for fazer um sistema grande, você quer, como é que eu vou dizer, usar o mínimo de pontos possíveis e mantendo a mesma densidade. O que que eu quero dizer? Se você reparar na figura ali de cima, onde você tem o caminho, se você olhar o caminho gama X e o caminho gama K, eles são ligeiramente diferentes. Né? O módulo, a distância, vamos botar assim, entre gama X é maior do que gama K. Ou seja, eu precisaria de menos pontos para descrever gama K do que gama X. Não precisaria ter a mesma densidade. Nesse caso eu coloquei porque assim, a conta é tão rápida que não valeria a pena eu ficar determinando qual número de pontos que eu preciso para ter a mesma densidade entre cada caminho. Depois o quanto expresso vai, o bend.x do quanto expresso, ele é interessante por causa disso. Ele vai, ele ajusta isso, ele faz, pega os módulos e divide, então você fica com a banda bonitinha, espaçada. Um caminho maior, quando ele é maior, e um caminho menor, quando ele é menor. Eu vou mostrar a estrutura de banda e vocês vão ver. Então, isso é importante. Quando você for fazer um sistema grande, onde seja muito custoso computacionalmente, é interessante você usar o mínimo de pontos cais possível. Uma outra coisa que dá para fazer também, se você, por alguma razão, estiver estourando memória e tal, você pode quebrar esses caminhos, né? Faço gama X, aí depois faço XW, depois eu concateno eles fora. Isso é possível, porque esses cálculos são todos independentes, né? O cálculo da estrutura de bandas usa um cálculo autoconsistente antes. Depois disso, cada ponto K é independente, então não precisa me preocupar. Então, aí... só voltando lá, eu tenho os caminhos, então eu vou calcular a estrutura de banda. Faço o cálculo da estrutura de bandas, e aí depois eu faço eu botei lá no script, eu rodo esse bends.x, que produz um arquivo que é si, .bend.gnu, que você consegue plotar diretamente no xmgrace e no gnuplot. Mas eu mandei para vocês também um scriptzinho em Python que gera esse gráfico aí. Um script em Python. Ele plota ao longo dos caminhos. Na verdade, eu acho que eu me confundi. Aqui ele não está fazendo. Tá vendo? Os caminhos estão todos iguais. Tem alguma coisa... depois eu posso dar uma olhada nisso. Ele plota ao longo dos caminhos, aí ele coloca umas linhas verticais só para determinar quando você está saindo de um para o outro e dá o valor do gap. Né? O gap que a gente obteve é 0,46, 0,47. Ou seja, para quem lembra lá, o gap do silício é da ordem de 1,2 EV. Ou seja, nós estamos bem abaixo, menos da metade do valor do gap do silício. Isso também a gente sabe que o DFT tem essa característica de subestimar o gap dos isolantes semicondutores. Mas agora a gente pode comparar com outras contas. Uma coisa que a gente pode fazer é isso. Eu sei que eu não dá para comparar diretamente com o experimental, mas eu vou comparar com outras contas. Daqui a pouco eu vou comentar mais sobre a estrutura de banda, os detalhes, onde está o gap, por que a gente sabe que isso é um isolante. O Pedro já falou disso, mas eu vou falar mais um pouquinho. Então, aí agora o que eu faço? Eu vou mostrar para vocês uma coisa que é muito, muito conveniente, que são essas bases de dados materiais. Existem agora uma dezena delas. Essa aqui, do Aflow, é uma das maiores, e só para materiais 2D. Aquilo que eu falei lá do Materials Project, que eles pegaram a base do ICSD lá e calcularam todos os materiais que estão lá, o Aflow foi o primeiro a fazer isso. Ele pegou todos os materiais já reportados, a estrutura cristalográfica, e calculou a estrutura de banda, densidade de estados, várias propriedades, né? E ele disponibiliza. Aí você vai lá aqui, ó, nessa entrada, aí você coloca silício e o número de espécies 1. O que você vai obter é uma lista com vários, e eu escolhi um deles aqui. Então aqui, você vê logo de cara aí em cima, você vê SI2, e tem a entrada dele nessa base cristalográfica lá. Então, aí ele dá a estrutura a estrutura cristalina que ele fez o cálculo, que é idêntica à nossa. E dá a estrutura de banda.
Aí se você olhar a estrutura de banda dele, você tem, visualmente ela é muito parecida com a nossa, mas os caminhos e tal, dele você vê que os caminhos estão proporcionais, a gama X é maior do que XW e assim vai. Então, você tem os caminhos proporcionais e o gap dele. O gap dele é 0,61 eletron volt que ele obtém, diferente do nosso. Aí, qual a razão disso? É porque, se você for olhar lá no cálculo, a Flow sempre usa potenciais GGA. Ou seja, o gap do GGA, em princípio, é diferente do gap do LDA. E aí foi por isso que eu botei o outro pseudo potencial, para a gente fazer o cálculo da estrutura de banda com o potencial GGA. E aí o que a gente obtém é uma estrutura de banda muito semelhante à do LDA, só que agora você vê que o gap está em melhor acordo com o cálculo do Aflow, porque os dois estão usando o mesmo pseudo potencial. Então, assim, você usa o mesmo pseudo potencial. O Aflow, ele usa o VASP, que é um cálculo de ondas planas. Necessariamente, você tem que ter resultados muito parecidos, né? Então, usando o pseudo potencial GGA PAW, a gente tem um resultado bem parecido com o Aflow. E isso é uma ferramenta interessante, quando você está nessa fase de testes, e utilizar isso para ganhar confiança que você está fazendo as contas certas e comparando com esses resultados já existentes. Depois eu posso colocar lá também outras bases de dados, tanto para materiais 3D, como a Flow Materials Project, como para 2D também. Tem algumas. 2D tem umas 4 bases de dados, tá? Então, aí agora só fazendo alguns comentários sobre a estrutura eletrônica desse material. A gente sabe que o silício é um semicondutor. E ele é definido semicondutor com base no tamanho do gap dele. O gap experimental dele é 1.2. A gente obtém aqui algo da ordem de 0.6, que é metade do valor experimental. Mas a gente vê que ele, além de ser um semicondutor de gap indireto, ou seja, o topo da banda de valência está em gama e o fundo da banda de condução está ali entre gama X, ou seja, é de gap indireto. E essa é uma maneira. Você olha para o material, o nível de Fermi, a gente colocou ele no topo da banda de valência, mas ele é ele é meio arbitrário. Você poderia colocar em qualquer lugar no meio do gap, né? Então, sim. Para metais, não. Para metais, você tem que integrar, e a gente vai falar disso quando for para o ferro, e calcular o número de elétrons até ocupar a banda inteira, tá? Então, só de bater o olho, sabendo onde está o nível de Fermi, você consegue ter uma ideia você consegue saber se o material é semicondutor, ou isolante ou um metal. E agora vamos olhar para a densidade de estados. Mais uma vez, a densidade de estados eu calculei aqui usando o LDA. E aí, se você olha para a densidade de estados, você vê assim, ela tem um caráter bem oscilatório. Eu vou mostrar no próximo slide uma comparação. Mas você vê ali que no zero, que é onde está o meu nível de Fermi, você não tem estado nenhum, em perfeito acordo com essa estrutura de bandas aqui, né? Se eu for ali no nível de Fermi, no meio do gap, eu não tenho estado nenhum, então não posso ter nenhuma densidade de estados ali. Tem um slide onde eu boto as duas juntas, que fica mais fácil de entender. Aqui eu só quero falar só sobre a densidade de estados. A densidade de estados é algo que, assim, em geral, para você ter uma densidade de estados suave, você precisa de muitos pontos K. E aí tem um parâmetro que eu botei lá só sem fazer maiores comentários, que é o smearing, né? Porque, em princípio, essa figura deveria ser um conjunto de quase funções delta, né? Aí o que você faz é que você coloca um parâmetro para evitar esse comportamento e acaba que ele dá um alargamento nessas curvas. Só que você tem que ter cuidado, tem que olhar para o parâmetro, para o que você quer ver, porque, por exemplo, se eu usasse um smearing muito grande, esse gap de 0,59, talvez ele nem aparecesse. Às vezes acontece dele juntar dois picos, tá vendo? Tem um pico imediatamente à esquerda do zero e um pico imediatamente à direita. Se o meu valor de smearing é muito grande, ele junta esses dois picos e o meu material, que é um semicondutor, vai parecer um metal, né? Então você tem que tomar cuidado com o valor. E além disso, você coloca um valor baixo do smearing, em princípio, você tem que mexer com ele. Tem que ter muitos pontos K no cálculo de densidade de estados. E aí eu faço a comparação aqui, ó. No primeiro, a simulação, na preta, que é a mais suave, que é a que eu mostrei aqui anteriormente, eu tenho 40 ao cubo em pontos K. Na outra, eu tenho 20 ao cubo, que já é uma quantidade de pontos K significativa. Mas você vê, ó, as oscilações,
são muito maiores comparados com a 40 por 40. E se eu aumentasse mais ainda, isso ia ficando mais suave, cada vez mais suave. Então, aí você, mais uma vez, tem que saber o que você quer e aumentar o seu número de pontos de carga de maneira, dentro da maneira razoável para observar a quantidade que você queira. Por exemplo, o grafeno, é muito difícil você olhar o gap dele na densidade de estado, porque o gap dele é muito pequeno, com o spin-órbita, né? Quando você tem um spin-órbita, aparece um gap minúsculo. Você não consegue enxergar na densidade de estado. Então você olha para a banda, e na banda você ainda consegue ver. Aí aqui no próximo slide eu faço aquilo, coloco os dois juntos, né? Então agora eu tenho a banda esquerda, mesma banda que eu estava mostrando antes, só que agora é a banda LDA, tá? E a densidade de estados à direita. Então, só para você ter uma ideia do que é a densidade de estados, vamos colocar assim, se eu traçar uma linha horizontal, essa linha azul, e contar o número de estados, é basicamente é lógico que você tem que imaginar, porque aqui eu estou olhando só para um caminho, né? Quando você vai fazer a densidade de estados, você tem você pega toda a banda, é como se você estivesse cortando a superfície de Fermi do material, entendeu? Então você tem um número de bandas, e basicamente a densidade de estado é contar esse número de bandas que cruzam um determinado valor de energia, tá? E mais uma vez, quando eu olho lá, ó, minha densidade de estado está em perfeito acordo com a banda. Eu não tenho densidade de estados no zero e eu não tenho estados na banda também no zero. Aí aqui vale a pena, aí aqui o que eu falei, isso, ó, tá vendo? Se você focar só na região do zero, eu não tenho estados, eu não tenho densidade de estados também. E agora tem uns detalhes que você pode olhar para a estrutura de banda e você vê, tá vendo que tem um pico bem acentuado na densidade de estados? Isso em geral está relacionado com alguns estados flat na estrutura de banda. Para alguns materiais, eles têm até o que eles chamam de singularidade de Van Hoff, que é basicamente uma banda flat, onde quando você vai para a densidade de estados, tem um pico gigantesco ali. Então, para o grafeno isso existe, tem uma figurinha, eu até incluí agora no final, como a Andrea falou sobre grafeno, se você olhar, ali perto do ponto M, você tem uma banda quase flat. E aí quando você olha para a densidade de estados, você vê que tem um pico bem acentuado ali também. No próprio ponto M, também um pouquinho mais para baixo em energia, por volta de menos 2,5 EV, a mesma coisa acontece. Tá? Então, assim, a densidade de estados dá informações, mas tem hora que você necessariamente... combinando os dois, densidade de estados e estrutura de banda, você tem uma quantidade de informação muito alta para analisar. Então, seguindo, a outra parte é agora, eu fiz no slide anterior, eu botei a densidade de estados total. Nesse slide, eu estou colocando a densidade de estados projetada, tá? Ou seja, o que eu faço? Eu pego as minhas funções de onda lá e projeto ela em orbitais tipo S, P e D. Aqui o D não tem para o silício, está muito lá em cima, então nem inclui. Então, o que acontece? Você consegue saber qual o caráter da banda em determinada região. Você vê aqui que essa banda aí entre 0 e menos 5 eletronvolts é composta majoritariamente de estados P. Aí quando você vai para ali, mais ou menos por volta de 7,5, onde você tem esse pico bem acentuado, você vê que é bem dividido, né? Você tem uma hibridização bem grande entre S e P naquela região. Então você pode, com isso, analisar a sua estrutura de banda, saber quais orbitais que contribuem, porque quando você sabe isso, você pode até fazer um design de um material que melhore uma determinada propriedade. Vamos supor que você queira tirar os orbitais P da proximidade do nível de Fermi. Você pode imaginar um outro material que interaja com esses orbitais P, que pode mover ele ou para cima ou para baixo na escala de energia, e você melhora, ou você tem uma propriedade diferente do que você tinha anteriormente. E aqui, só o que eu vou fazer também é o seguinte: você pode ter essa informação da projeção da densidade de estado na estrutura de banda. A gente chama de banda projetada. Eu vou botar um exemplo disso para o grafeno, porque o grafeno é muito mais claro. O grafeno, quando você vai para essa banda aqui, essa que cruza aí fazendo essa dispersão linear, é uma banda PZ. E essas outras que estão fora, ela é uma banda PX e PY. Então, assim, fica bem separado os dois grupos, é mais fácil de ver. Quando a gente for fazer o exemplo do grafeno, pode até não ser nesse próximos scripts que eu vou mandar para vocês, mas
em algum momento eu vou colocar para a gente fazer a estrutura de banda projetada, onde eu vou ter informação se aquela banda é majoritariamente S, PX, PY ou PZ. Né? Então, assim, eu do grafeno é um dos melhores exemplos para poder observar isso. E aí aqui, então, eu vou terminar agora, vou abrir para vocês perguntarem. Eu vi que tem muita pergunta no grupo lá do WhatsApp, algumas pessoas mandaram e-mail, mas eu confesso que respondi algumas, mas depois veio uma quantidade tão grande que eu sugiro que vocês façam esse tipo de pergunta inicialmente no grupo do WhatsApp lá, que aparentemente a interação está muito boa, o pessoal está ajudando muito um ao outro lá. E depois, se a dúvida não for sanada, aí entra em contato com a gente. O que eu vou passar para a próxima parte é... Vou passar para o ferro BCC. É um átomo por célula unitária. Vou fazer a estrutura de banda sem polarização e com polarização de spin. Ou seja, agora a minha estrutura de banda vai ter, além de da parte não magnética, eu vou ter uma estrutura de banda para spin up e uma estrutura de banda para spin down. Tá? Em geral, elas são muito parecidas, quase que um rigid shift, mas não necessariamente é sempre assim. E a estrutura de banda spin polarizada, densidade de estado total e projetada também, com e sem polarização de spin, que aparece uma característica interessante na densidade de estados sem polarização de spin para o ferro. E também o grafeno. Estrutura de banda, vou ver se eu consigo preparar o da estrutura de banda projetada, e densidade de estado total e projetada, e o que eu quero fazer é isso, um diagrama de fase do carbono na forma diamante e o carbono na forma do honeycomb, que é o grafeno. Fono está aí, mas eu acho que eu prefiro, eu devo passar o script para vocês depois que o Pedro comentar sobre isso na parte teórica. Então, agora vou abrir para dúvidas, o que vocês quiserem perguntar está aberto agora para... Tem alguém me esgotando? Ah, ok. Escutamos sim, Márcio. Já tem algumas perguntas aí. Eu pensei que tivesse caído, por isso que eu estou falando sozinho aqui. Acho que... Tá. Então, como é feita a separação dos orbitais no programa? Basicamente, o que o programa faz é o seguinte, ele faz uma mudança de base. Você sai dos orbitais, das funções de onda... como é que eu vou dizer? De ondas planas, e você projeta em orbitais do tipo atômico. E, na verdade, esses orbitais são esféricos harmônicos cúbicos, né? Então, é basicamente isso. Você faz uma mudança de base, pega as projeções os pesos dele, e com isso você consegue obter a densidade projetada. Tá? A distribuição eletrônica é calculada em T igual a zero. De Jardiel, com certeza. Isso muda, a rede expande com a temperatura, mas no nosso caso aqui é tudo feito a T igual a zero. O máximo que a gente consegue colocar é uma temperatura eletrônica, mas que não vai influenciar nisso que você está falando. Isso realmente vai ser quando a vibração da rede que vai alterar o parâmetro de rede. Mas isso, para introduzir isso no DFT, você consegue ter alguma informação, mas é bem difícil, Daniela. É bem difícil essa parte. Como pode-se usar a P2 e a 2 para analisar a hibridização? Então, nesse caso, o que facilita mais é a estrutura de banda projetada. Porque o que vai acontecer? Você vai ter os pesos para um caráter S e um caráter P. Quando você faz isso na banda projetada, que você tem simplesmente uma mudança de cor. Vamos supor que S é vermelho e P é verde. Quando a gente tem uma hibridização grande, no meio vai ser um degradê entre verde e vermelho. Na densidade de estados, você consegue olhar se você tem estados na mesma região de energia. E eles podem estar hibridizando, mas assim, é um pouco menos claro. Mas quando você faz essa projeção, fica bem mais claro de ver a hibridização entre os dois.
Não, o número 11 é o número de segmento e o número de pontos de alta simetria. Cadê? Dá para ver a minha tela? Dá. Dá. Então, aqui é o número de segmentos aqui, ó. Gama L, LU, UX é o número de segmentos. Então, você vai ter... Isso, na verdade, é o número de pontos, que vai sair do gama para o E, do gama para o X... Do X para o W, do W para o K, tá? As cálculos de propriedade de transporte. O Conta Expressa tem uma plataforma que se chama PW Conde. Eu nunca usei, eu não sei como funciona, mas o que o pessoal fala é que é muito custoso computacionalmente. Tem outras maneiras mais computacionalmente eficientes de fazer. Inclusive, alguém falou sobre o Vanier 90. A gente faz uma metodologia, uma colaboração que eu tenho com o professor Nardelli, lá do Texas, que a gente extrai uma base tipo TypeMind, igualzinho se faz no Vanier 90, e com essa base a gente consegue fazer transporte, com um custo computacional muito inferior ao PW Conde. Então, assim, dá para fazer usando o PW Conde, mas eu não tenho nenhuma experiência com esse código. Em qual dos arquivos eu vejo as coordenadas de ponto K para plotar? Ah, essa é uma boa pergunta, Alan. O que eu fiz? Você pode fazer de duas maneiras. Pode fazer de duas maneiras, Você pode instalar o Xcrisden, e aí o Xcrisden é muito conveniente, porque com o Xcrisden você abre o input do Conto Expresso. E aí lá no Xcrisden, ele vai te dar a tua zona de brilhão, exatamente essa figurinha que está aqui no, no, na tela agora. Ele vai te dar. Aí chega lá, você seleciona gama L, LU, tal, ele vai te dar o caminho, tá? Ou você pode fazer da maneira que eu fiz, que foi o seguinte: eu entrei no site do para esses sistemas, né? Você pode fazer isso. Eu entrei no site do Aflow e lá eles dão o caminho que eles usaram. Então eu simplesmente peguei os pontos de lá. Mas nesse paper que o Pedro mandou, do Curtarolo, ele tem lá também os pontos. Ou seja, o caminho mais fácil é esse. Se você está fazendo uma conta que já foi feita, se é um material simples. Você vai lá e pega no Aflow, fica tudo bonitinho. Mas se não, aí você pode usar esse esquema do Xcrisden e gerar seus próprios pontos. Então, o William está pedindo aqui uma questão do Linux, né? Isso é realmente. Eu vou fazer o seguinte, eu fazer um vídeo, acho que ficaria até ruim, porque eu sou usuário de Linux, mas já há bastante tempo, mas assim, eu não sei qual seria a rota mais fácil para você aprender. Mas eu vou procurar uns tutoriais, que tem muitos, assim, muitos tutoriais a respeito do Linux, por isso que eu nem me preocupei em colocar. Vou ver se tem algum que eu considere mais apropriado e mais didático, e vou tentar colocar no site do GitHub lá, tá? Essa questão do Linux. Scripts para calcular a massa efetiva dos elétrons usando o cálculo de estrutura de banda. Certamente tem, o Rafael, script para isso. Eu posso dar uma olhada. Em geral, o problema da massa efetiva é que você tem que fazer cálculo com um número gigantesco de pontos K. Mas, assim, com certeza tem algum script em Python para isso. Eu posso ver se eu acho, porque teve alguém que me perguntou isso já tem um bom tempo, mas eu posso tentar procurar isso. Ah, Teldo, boa pergunta essa daí. Então então eu vou fazer um tutorial para compilação dos pseudopotenciais. Por quê? Eu trabalho muito com sistemas magnéticos e com espinhórbita. Se você for no site do Conto Expresso, são poucos pseudopotenciais relativísticos lá que tem espinhórbita, né? Então, ou seja, eu raramente vou lá e pego um pseudopotencial da página do Conto Expresso. Eu baixei a PS Library 1 0.2 e compilei elas no meu computador. Eu vou fazer um script, um tutorial para compilar, porque se você ficar só dependendo da página, tem essa outra página que eu falei, do grupo do Marzari, eu vou disponibilizar lá. Eles têm outros pseudopotenciais e tem os testes deles. Mas é mesmo assim, é sempre bom você ter a PS Library compilada, não dá muito trabalho, e depois utilizar da maneira que você quiser. Tem algum. Tem como ter um cheiro de banda, algum efeito de temperatura? O cálculo BSE pode ser feito no Conto Expresso. Ó,
A questão da temperatura é difícil. O que você faz é algumas maneiras indiretas. Você tenta estimar qual seria o parâmetro de rede a uma determinada temperatura, e aí você usa simplesmente a expansão térmica e vê como isso altera a estrutura de banda. Mas é difícil. E o cálculo BSE pode ser feito no Yambo. O Yambo faz cálculo BSE. Eu não tenho muita experiência, mas é possível fazer o BSE no Yambo. Serão postados slides 5, 6 e 7. Eu acredito que isso seja da aula. Eu não mandei os meus para o Pedro ainda. Eu vou mandar os slides da minha aula para ele colocar lá também. Sim, vamos mandar por e-mail. Tá. Que muda no input do band structure quando temos uma descontinuidade ponto K. O de número 20 passa a ser 1. Ele vai interpolar, ele vai colocar um ponto no meio ali, Daniela. E para ter um ponto K, então, isso é uma outra coisa. Quando você tem uma célula unitária muito grande, que o espaço recíproco, como ele é inverso do 2π sobre A, ele fica muito pequeno. Ou seja, então você precisa de poucos pontos para poder descrever ele de maneira apropriada. Então, pode ser que em algum momento você precise ter um, mas um é só quando você tem um sistema muito grande que você faz isso. Mas se você botar ali de 20 para 1, ele vai interpolar um caminho ali e vai te dar os altos valores desse caminho interpolado. Não vai ter muito problema, não. O Pablo está perguntando, no caso de um metal, de um não metal ligado com semimetal, normalmente é uma hibridização dos estados de 2P, né? Nesses cálculos que estamos... Você quer ver a hibridização do 2P do ZNO com o 3D do... você pode olhar para, como eu falei, para a densidade de estados, você vai ter uma ideia, se eles estão na mesma região de energia e tal. Mas, olhando para essa coisa da densidade, da estrutura de banda projetada, talvez seja um pouco mais... Ainda qualitativo, né? Você olha e você tem uma ideia. A maneira quantitativa de ter a noção da hibridização tem como calcular uma coisa que chama função de hibridização, mas isso eu nunca vi sendo feito no Quanto Expresso. Eu posso tentar olhar isso se alguém tem alguma implementação para fazer isso, mas eu nunca vi. Alguém colocou aí o Materials Cloud. Esse é a base do Alexandre, do Nicolau Marzari. Tem uma base de dados 2D. E, se eu não me engano, é no Materials Cloud que ele tem essa coisa que eu falei dos pseudopotenciais. Mas eu vou botar direitinho lá no site, no GitHub. Como o programa reconhece que o sistema é metálico, isolante ou semicondutor e estabelece o número de bandas no output do... Então, Cláudio, se você não fala nada, ele vai assumir uma ocupação que ele chama fixa. Ele não vai botar smearing nenhum. Quando você bota smearing, ele vai assumir que é um metal, vamos botar assim. Mas o que acontece é que, no nosso caso do silício, ele não é metal e eu coloquei um smearing lá, né? Então, ele vai fazer uma integração, mas vai obter o número de elétrons normalmente. Mas acontece, em alguns casos, de você não dizer e ele reclamar. Isso acontece, deixa eu pensar num exemplo aqui. Eu acredito que ele tem como calcular a distância entre dois autovalores de energia, né? Se elas forem muito pequenas, ele assume que é um metal. E, às vezes, ele reclama. O código dá uma mensagem de warning, dizendo que, ó, isso aqui é um metal, eu não posso usar ocupação fixa. Tem alguns casos. Eu posso dar uma olhada em um caso mais específico assim, sobre isso. Mas ele dá um aviso. Ah, o link do WhatsApp. Se alguém puder passar aí o link do WhatsApp aí pelo chat. E o Juan trabalhando com materiais multiferróicos. Queremos saber se o potencial de transferência funciona no nosso programa. Quando procuramos... isso aí é uma coisa. O pseudopotencial, se você olhar lá na PS Library, ele vem assim. Ele te dá o pseudopotencial. Inclusive, os pseudopotenciais PAW, não sei se vocês notaram, no output... No pseudopotencial, ele dá uma sugestão de energia de corte lá. Mas ele vem escrito claramente, ó, não nos responsabilizamos por nenhuma conta feita utilizando esse pseudopotencial. Então, não há outra maneira a não ser testada. Você testa. Um passo agora, como eu falei desse site
do grupo lá do Nicola Marzari, ele testou vários. Então, ou seja, já é uma ideia de você olha para o seu potencial, olha para as contas que ele fez, eu vou passar o link e como ler aquelas coisas. Já é uma ideia para você eliminar alguns. Alguns são claramente ruins, né? Mas, infelizmente, você tem que fazer uma conta, olhar uma propriedade que você conhece, que já é conhecida do cálculo, e testar. Né? Esse pseudo potencial, logo de cara eu já sei que ele é ruim. Né? Não há uma receita clara. Você testa, olha, parâmetro de rede, estrutura de bandas, e vê o que está... Então... O programa que a estrutura que mostra a zona de Brillouin. Então, é o, sem sombra de dúvida, é o X-Chrisden. Para você visualizar a zona de Brillouin, é o X-Chrisden. Para visualizar a estrutura cristalina, tem o Vesta. O Vesta é muito bom. É mais simples, é bem direto, Vesta. Eu vou botar no GitHub lá o link para o Vesta. Então, às vezes ele dá um probleminha para instalar no Linux, mas em geral funciona. Mas para visualizar a zona de Brillouin, sem sombra de dúvida, é o X-Chrisden. Você abre um input e aí tem certeza se o teu input está correto ou não. Ô, Márcio, eu posso, em alguma aula mais para frente, falar um pouco de célula, supercélula? E aí eu mostro no X-Chrisden alguma dessas estruturas e tá. Mostro algumas funcionalidades também. Tá, não, beleza. O X-Chrisden é muito conveniente, né? Pode rodar mais de uma coisa ao mesmo tempo no input? Não. Você faz um cálculo SF e depois faz um cálculo de bandas. Inclusive, tem que tomar cuidado que se você não salvar, ele cria lá, nos nossos exemplos, ele criou lá um silicon.save, onde estão todas as funções de onda ali escritas, os potenciais. Se você fizer um cálculo de bandas em cima do cálculo autoconsistente, ele reescreve tudo, tá? E aí tem que tomar um cuidado sério, porque às vezes você faz isso, não lembra, e depois vai lá calcular, vamos supor, densidade de estados. Calcular a densidade de estados a partir de uma conta de estrutura de banda não faz sentido nenhum, né? Porque a tua distribuição de pontos K é ao longo das linhas de alta simetria. Então não tem sentido nenhum você fazer isso. Aí às vezes tem que tomar cuidado, porque a pessoa esquece que reescreveu os potenciais do cálculo de bandas e vai lá e calcula uma outra coisa. E aí fica uma coisa maluca, não serve de nada. Então tem que tomar cuidado com isso. Tem que ser um por vez. Faz o cálculo de SF e depois o cálculo de banda. Tá. O Vesta roda via Vine no Linux. Eu não sei. Eu sei que eu já vi pessoas usando. Eu nunca instalei o Vesta diretamente no Linux. Então não sei, Wagner, como é que é. Mas sei que dá para fazer. Mas o X-Chrisden é só apt-get install e X-Chrisden. Ah, tá, desculpa, você está perguntando. Tá. Eu não sei, eu não tenho certeza, então. Mas eu já vi o pessoal usando no Linux normal, Ubuntu. Uma instalação Ubuntu estava lá, mas se eu via Vine, eu não tenho certeza. Ah, ok. Não tenho certeza. Mas eu vou colocar esses links lá no GitHub, assim como os outros exemplos para a gente seguir. Então, alguém tem mais alguma pergunta? Então, se não, Pedro, você tem alguma coisa para falar? Não, podemos. Tem uma pergunta aí. Tem uma pergunta aqui. Então, calcular as bandas. Vai calcular as bandas e o Quanto Express calcula tudo. Eu não entendi o que é tudo. O que ele calcula é o seguinte: ele pega, você faz o cálculo autoconsistente, lê o potencial desse cálculo e ele vai imprimir um arquivo lá no silicon.save. Aí depois você roda aquele bands.x e ele vai imprimir um outro arquivo onde ele tem todos os autovalores e os pontos K para você plotar a banda. E aí você só precisa plotar a banda de maneira apropriada. Tá? Então esse é o Quanto Expresso já solta isso direto. Esse bands.x, em princípio, você não precisa nem fazer ele. Se você quiser extrair direto, dá para fazer. Mas ele é bem conveniente, eu uso bastante. Ok, então tem mais, se não tiver mais alguma pergunta, encerramos por hoje. Falou então, obrigado aí todo mundo. Até quinta-feira. Todos.
Até quinta-feira.